Irmãos e irmãs, as espadas do Shintoryu, né, restauradas, né? Faltam duas espadas aqui, três para ser exato, do Alan, do Adriano e do Guilherme. Mas aqui está a espada do Yoshimatsu Sensei, e também que foi do Sensei Akira. A espada feita pelo Kiyohara Sensei para o nosso Soken, Marcelo Sensei, restaurada também. A espada feita pelo Oura Sensei, minha. A espada que eu, Sukemasa, fiz para minha sobrinha, Amarilis. Sachi-san, né? Nome de dojo. A espada do Sukehiro-san, que é o Talis. Nome de dojo. E a espada do Bento-san, Ulisses. Também eu que forjei. Então, é uma coisa assim muito importante, né? Porque elas todas, né, são patrimônio aí, né, do nosso dojo e principalmente, né, dos seus respectivos cuidadores, né, proprietários, né? A espada e o guerreiro, eles são interligados, né? E é muito importante porque a espada do Yoshimatsu Sensei é a história do Iaido no Brasil, do Iaijutsu, do Kenbo, do Shibo. Ele trouxe todas essas técnicas para cá. É uma espada que foi forjada no período Muromachi. As lâminas que nós guardamos também são as lâminas que foram forjadas, né, pelo Oura Sensei e pelo Kiyohara Sensei. Tem, né, guardada aqui também uma do Oda Sensei, que está guardada também, que de vez em quando eu trabalho com ela mesmo. Enfim. E estamos aqui, faz parte também dessa história também da manufatura da espada no Brasil. Essas são as espadas que nós usamos, né, no dia a dia para os tameshigiris, para os treinos, etc. Shinken maravilhosos.